Oi, oi, meus amores, como é que vocês estão? Eu estou bem, espero que vocês estejam bem. E vou dar início a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é: eu vou fazer uma torta salgada. Uma torta salgada, muita gente conhece como bolo salgado, mas eu conheço como torta salgada, né? Que eu fiz ela no final do ano, no meu vídeo, dia 31 de dezembro. Tem essa torta eu fazendo, mas não ensinei o passo a passo. E tinha falo que ia ensinar. Então hoje chegou o dia de eu ensinar ela passo a passo. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos, ativar o sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos. Quando eu postar um vídeo novo, com o sininho ativo, o YouTube vai lhe indicar que tem vídeo novo meu no canal e você não vai perder nem um minutinho do vídeo, né? Que você vai ser acionado. Você vai ser informado que tem vídeo meu novo no canal, meninas e meninos. E muito obrigado por os 700 inscritos que já somos, né? Muito obrigado, estou muito feliz. Muito feliz mesmo e que venha mais e mais, né? Para eu chegar na meta, né? Desejada, né? Para atingir logo aí essa meta que temos que ter de 1.000 inscritos, né? Estou muito ansiosa, esperando que atinja logo meus primeiros 1.000 inscritos, né? E vamos que vamos. Vamos lá para a receita. Vamos deixar de blá blá blá. Pronto, meninas. Aqui, ó. Meia xícara de óleo, meia xícara de óleo e uma colher de margarina. Tem uma colher de margarina nessa meia xícara de óleo. Vou colocar aqui. Vendo, olha lá, uma colher de margarina, bem generosinha. Vou colocar 3 ovos. Três, mexer. Se fosse um bolo normal, aqui seria o açúcar, né? Mas não é um bolo, porque não vai açúcar. No lugar do açúcar vai o sal. Aí mexe. Aí eu vou colocar, ó, esse copo cheinho aqui é 300 gramas de farinha de trigo. Já vou colocar logo a farinha de trigo. Ainda vou colocar mais, viu, gente? Só vou colocar essa não, porque não tem, não vai açúcar, né? Aí vai engrossar, ó. Aí vem com leite. Duzentos e quarenta até aqui só de leite, né? Então bota aqui, ó. Essa pega mais um pouquinho de leite, porque só é ovos, óleo, leite, farinha, né? E sal. E os outros ingredientes que vai fora a parte da massa, né? Da estrutura da massa. Colocar
colocar outro. 600 ml ou 600 gramas. Pronto, gente, eu coloquei mais o outro copo desse, mais 300 gramas. Aí coloquei mais leite, né, ao todo 2 xícaras daquela de leite, né, e eu ainda vou ver se vai pegar mais. No caso ali, aquela xícara é 250, 500 ml de leite até agora, né. Eu ainda não coloquei a outra xícara toda. Tá mexendo aqui, ó, detém aqui da outra. Se precisar de mais, eu acrescento. Três ovos, meia xícara de óleo, uma colher de margarina, 600 gramas de farinha de trigo, 15 ml de leite. Até agora é o que tem aqui. Mais meia xícara de leite. Deixa eu mexer aqui. Tá, agora eu venho, meninas, olha, o sal, esse negócio pretinho do recheio que eu vou botar. Tava mexendo com essa colher. Vai olhar se tá bom de sal. Olha aqui. Tá bom de sal. Desfiado. Esse pouco aqui de frango. Aqui tem tomate, cebola, coentro e pimentão, tudo picadinho já. Tomate, cebola, coentro e pimentão. Aqui tem, ó, milho verde. Então vai ser esse o recheio. Frango, milho verde e as verdurinhas. Vai ser de frango. Aí eu venho o que? Faço o que aqui? Coloco uma parte. E eu vou deixar um pouquinho para jogar em cima. Mas vai afundar do mesmo jeito, mas eu gosto. Então você faz a sua torta com o recheio que você quiser, de frango, de calabresa, de o que você quiser. Ida. Camarão, eita, bacalhau, eita, vamos ver aqui, menina, deixa eu pegar outra colher aqui.
E eu vou levar ao forno e volto já para mostrar a vocês. Meninas, olha o que eu esqueci. Fermento. Eita Deus, acontece, né? Mas eu vou colocar aqui mesmo. Vamos ver o que é que vai dar, né? Duas colheres de fermento. Só para misturar, não vai ficar mais com esse aspectozinho aqui, mas vai afundar mesmo isso aqui. Vamos misturar aqui, ó. Pega toda a massa, sempre acontece, né, gente? Vamos colocar aqui mesmo, assim mesmo. Mistura em toda a massa para não ficar umas partes com fermento e outras sem. Mistura ela mesmo, não passa a colher lá no fundo não, para não tirar a manteiga, né? Então mistura assim mesmo. O meu forno já está pré-aquecido. Agora eu venho, já camelei mesmo. Agora eu venho com esse sururu e esse camarão. Que tava lá na geladeira, que eu já esqueci de colocar também. Que é de frango, mas bota o que quer, gente. Bota o que quer. Essa torta é assim. Pra tomar ela, comer ela com café, é uma delícia. Bota o que quer. Já tá assado isso aqui, viu, gente? Refogado já na cebola e na verdura aqui, ó. Sururu e camarão. Agora, agora vai pro forno. Pronto, meninas, já assou a torta salgada. Não inchou muito devido eu ter esquecido o fermento, ter só misturado ali, mas também não solou, né? Mas também não solou. E já está aqui assadinha, cheiro que tá exalando gostosura. Vou mostrar a vocês. Aí, meninas, como ficou. Ainda tá um pouco quente. Aí eu vou cortar aqui, ó. Mas é uma delícia. Isso aqui com café. Tem pareia não. Pezinho. E vou terminar de comer aquele pedacinho ali que eu coloquei, gente. Que eu nem lanchei hoje de tarde, gente. Já. Dá pra ver aqui, ó. Um lençol que eu lavei, tá tudo aqui. E hoje choveu um pouquinho. E o vídeo de hoje foi esse, meninas. Espero que vocês tenham gostado da receitinha simples, mas saborosa, dessa torta salgada ou bolo salgado, como vocês queiram chamar, né? E a opção de recheio, vocês colocam o que vocês quiserem. Se vocês quiserem colocar só as verduras, né, pra comer um bolinho com café, porque ele é uma delícia, gente, com café. Uma delícia, com refrigerante, com o que você queira, gente. E fica saboroso, saboroso mesmo, pra você fazer aí um lanchinho da tarde, né, uma merendinha da noite, café da manhã também. O vídeo foi esse, assiste o vídeo até o final, não corta, gente, porque... Se cortar, vocês perdem o passo a passo e alguma besteirinha ou outra que a gente tá passando. E ajuda aqui o canal, né, gente? Meu humilde canal. Então, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado.
Tchau, beijo, meninas e meninos. Até o próximo vídeo. Beijo da Rose. Tchau.